Peraí, tá tudo de boa. Agora. Ave Maria. Eita. Eita, eu tô meio rápido aí. Eu tô meio rápido. Eu não entendo esse morrinho, só como. Eita, porra. Eu também. Esse cash caindo na conta enquanto a Ferrari derrapa. Congelei o inferno só com meu sorriso, agora me sinto em casa. Mantendo esse nível de vida, sou tão earning big que no trap estraga. Eita! Passei, é o drip papa. Ouro nu, pingente, sorriso prata. Business game, fiz gol de placa. Na bag, moquiei, só Gucci Prada. Caralho! Eu jogo no bolso as drogas mais leves.